Não tem mais.
pássaro voando de flor em flor. Quando chegaram ao canteiro amarelo, Romeu se escondeu no talo de uma margarida, que gostou logo dele. E Bentinho trouxe Julieta para conhecer Romeu. Os dois ficaram logo amigos. E Romeu fez tudo o que sabia para Julieta ver. E os dois deram uma cambalhota juntos. Julieta errou, pois nunca tinha dado cambalhotas antes. Romeu deu uma risadinha azul. E Julieta uma risadinha amarela. Os três, voando e borboleteando de flor em flor, entraram sem perceber na floresta. E viram coisas que nunca tinham visto antes. Plantas estranhas, bichos de todos os tamanhos e um riacho que cantava. E eles olharam dentro do riacho e gritaram: olha as borboletas! Na água molhada! Ventinho riu muito. Caretas, pulos e deram muita risada. E Ventinho fazia ondas na água e atrapalhava. Numa clareira da floresta, uma família fazia piquenique. As crianças dançavam e cantavam. Eles gostaram muito e resolveram brincar também. Entraram na roda e começaram a cantar e dançar. Azul.
achavam nada, mas também os seus canteiros não arredavam as asas. Mas lá no fundo da floresta, Romeu e Julieta já estavam cansados, coitados. Não adianta, Romeu, não sabemos o caminho de volta. E Ventinho levantava as folhas procurando o caminho. Estava escuro e não se enxergava nada. Julieta tremia de frio. A floresta estava diferente. Os passarinhos piavam. Os olhos dos bichos brilhavam no escuro. E Dona Coruja falou com uma voz grossa. E eles ficaram, mas olhavam para todos os lados. Será que ninguém veio nos buscar? Mas você não sabe o que aconteceu lá nos canteiros. Dona Margarida falou com uma borboleta amarela. Contou que Julieta tinha saído com Romeu e Ventinho. E a borboleta amarela criou coragem, chamou seu marido e foi falar com a borboleta azul. As duas se juntaram com seus maridos e foram falar com o senhor Vento e Dona Ventania. E todos saíram de canteiro em canteiro procurando. Do canteiro verde vieram os vagalumes com suas luzinhas. A noite toda, todos procuraram. Borboleteavam, batiam as asas e falavam: Que bom!